Natália Bonavides. Obrigada, presidente. O The Point prefere ser chamado de Alan ou Alan? Alan. Alan, obrigada. Senhor Alan, eu queria saber quando foi que foi criado o seu site? Estamos completando 5 anos no dia 18 de novembro. E o senhor mencionou há pouco, em outra resposta, que em algum momento ele deixou de ser amador, segundo as palavras do senhor, e passou a ser mais profissionalizado. Isso significaria que passou a ter equipe remunerada, coisas do tipo? A profissionalização foi com relação à organização da empresa, porque era um canal, né, no YouTube, e aí nós tivemos a estruturação de contratação de pessoas. Isso foi posterior, porque no início, veja-se, eu tenho aqui o relatório, o primeiro faturamento anual do Terça Livre, que foi em 2015, foi de R$3.000. E atualmente, há quantas pessoas que são remuneradas ou colaboradoras ou contratadas? Acho que 18 a 20. E além da senhora Fernanda, há outros colaboradores ou contratados que são... que prestam serviço público, ou seja, que são ou servidores públicos, ou assessores parlamentares, ou assessores do executivo? Não, nenhum. A Fernanda, lembre-se, ela é freelance. Freelance, não, por isso que eu usei, inclusive, a palavra colaborador, e não só contratado. Obrigado. Somente ela. Isso. Em relação à sessão que nós tivemos aqui na semana passada, que inclusive contou com a participação do deputado Frota, houve um debate sobre um chamado gabinete do óleo, que seria integrado por Tércio, José Matheus e Matheus. O senhor chegou a mencionar já que os conhece. Eu queria saber se eles já foram ao imóvel do senhor. Eu não chamo de casa, porque o senhor disse que tem um duplo caráter, é casa, mas também é local de trabalho. Eles já foram ao seu imóvel? Isso tem alguma relação com a CPI? Sim. A jurisprudência do STF garante nossa liberdade de perguntar, porque nas nossas perguntas estão uma linha de raciocínio dentro da investigação. Mas o senhor tem o direito a ficar em silêncio. Sim, o quê? Não, direito ao silêncio. Direito, não quero ficar expondo a minha vida pessoal aqui, não. Certo. E o senhor mantém contato com um dos três, ou dois dos três, ou os três? Com que frequência? Com o Tércio, o José Matheus e o Matheus? Olha, eu sou jornalista. Eu preciso ir no Palácio do Planalto, frequentemente, assim como aqui no Congresso, para perguntar às pessoas. Eu encontro algumas vezes o Felipe, ou o Tércio, ou qualquer outra pessoa dentro do Palácio do Planalto, e depois vou embora, depois que eu colhi minhas informações pertinentes às matérias que eu quero fazer. Os senhores chegam a combinar ações virtuais em conjunto? Combinar ação virtual em conjunto? Sim. Não, isso aí a senhora já está impondo que existe alguma organização, não existe nenhuma. Não, combinar. Pauta vai ser tal, não? Não. Certo. Março... Só repetir, né? Desculpa. Sou jornalista. Eu vou lá, sim, entrevisto e sim, saio. Sim. Ok. Exato. Agenda setting, né? Como chama. Pois bem, continuando. Em março, o senhor fez um vídeo em que exibia a imagem de uma postagem do Twitter, de um perfil, @ConstançaRezem, e também na mesma época publicou um print que também seria dessa conta, @ConstançaRezem, em que o senhor atribuía esse perfil à jornalista Constança Rezende, mas na verdade o perfil não era da jornalista Constança Rezende. O senhor tinha ciência de que estava divulgando um perfil que não era da jornalista, mas estava atribuindo que era dela? A senhora há de convir comigo que não é prerrogativa do jornalista a impecabilidade. Não, estou perguntando se o senhor tinha ciência. Quem noticiou isso falasse que imediatamente eu tinha falado no vídeo, que depois a gente descobriu um outro perfil dela, porque ela não tinha perfil verificado até então. Ela então, não tinha. Então, o senhor reconhece... O senhor chegou a se corrigir, se retratar depois nas suas redes? Certo. Mas, no caso, já no dia o senhor publicou uma postagem dela que diria... Dela não, né? Do perfil falso. Que diria que o perfil oficial foi derrubado por denúncias fakes. E que, abre aspas, os bolsoburros estão colocando o Estadão mentiu, mas não foi isso que aconteceu. Isso era o que estava no post que o senhor replicou. Portanto, sabendo ali que não era o perfil verificado, o perfil oficial depois, dela. Eu soube depois. E se retificou. Ela não tinha, porque quando você não tem um perfil verificado, até hoje, por exemplo, o Twitter não me permite. O Instagram já me deu, o Facebook então, já me deu. Então não tem então como eu saber chega qual a deles. Que naquela até época o Frota usou um perfil que não era por causa da falta da verificação. E em relação ao senhor Glenn, o senhor admite hoje também, como acabou de fazer em relação à senhora jornalista Constança, que não era verdade a informação divulgada pelo senhor de que ele teria sido internado por overdose de cocaína? O senhor reconhece hoje que essa informação foi mentirosa? Já respondi sobre essa pergunta e me mantenho no direito de permanecer calado. Ah, o senhor fica em silêncio em relação a essa pergunta, certo.
Já respondi. É. Não, eu invoco não, o sigilo da fonte. É, mas só que eu entendi não, que ela é um não silêncio. É o Glenn, aqui não é um tribunal para investigar. Eu não sou o Glenn, mas assim, isso é uma comissão de inquérito, sim, né? Então, ou o senhor responde, ou o senhor invoca o silêncio, e foi o que o senhor fez agora. É, ainda sobre o caso da jornalista Constança, que nós estávamos comentando há pouco. Bom, nós sabemos que ela foi quem deu o furo, né, como vocês usam na linguagem jornalística, sobre o Queiroz, sobre a possível existência de um esquema de rachadinha no gabinete do filho do presidente. E, segundo as agências de checagem e vários jornais, as notícias que o senhor deu no seu site em relação a ela foram falsas, né? Inclusive, uma parte disso o senhor mesmo acaba de admitir. E por que tanto empenho em desacreditar essa jornalista que havia falado do Queiroz? O senhor conhece o Fabrício Queiroz? Não. Não conhece? Nem pessoalmente, nem virtualmente? Não. A sua empresa, ou o senhor, ou algum dos seus colaboradores, ou algum dos seus contratados, chegou a receber repasses financeiros do senhor Fabrício Não. Queiroz? Não. É, foi o senhor que criou o perfil, arroba Constança Rezem, que fez Não. as postagens falsas? Não. O senhor sabe quem criou? Mesmo que tenha vindo a descobrir não. depois. Não. E como o senhor teve acesso a esse perfil, que depois o senhor verificou que não era verdadeiro? Você não. achou no Twitter? Alguém te repassou, te deu a dica para postar? Não, ela conseguiu depois o perfil verificado. Até então, ela tinha duas contas com o nome dela. Um deles ela utilizava. Mas só que ele não sabia. Tinham três, né? Um ela conseguiu a verificação e dois não eram dela. E aí, ali naquele momento ali, eu achei que ela estava postando naquele perfil que eu citei. Certo. Depois eu percebi que não e me corrigi ao vivo, inclusive. Certo. E como o meu tempo se encerra, eu estou satisfeita, presidente, e queria, enfim, comentar diante de tanto debate que a gente tem feito aqui, que realmente deve ser muito frustrante para essa parcela extrema-direita que hoje tenta veementemente obstruir os trabalhos dessa comissão. Saber que o trabalho que nós estamos fazendo aqui tem um objetivo muito claro, muito específico, definido, e que deve ser muito frustrante realmente saber que a eleição do ano passado não teria sido ganha por ele se não fosse um esquema como esse de notícias falsas e se não fosse a prisão política do presidente Lula. Eu entendo a frustração e quero dizer que essa comissão tem sido tão didática, tão pedagógica, que vários dos parlamentares do PSL, ao longo das sessões passadas, mentiam, dizendo que o Haddad havia sido condenado por fake news. E hoje eu fiquei muito feliz de ver uma deputada deles se corrigindo, né, falando corretamente o que aconteceu. Então, realmente, que bom que essa comissão tenha tido resultados. Obrigada, presidente. Anuncio a palavra o deputado.